Estamos na zona de entrevistas rápidas e ao meu lado está o patrão da GT, Joaquim Nobre. Há umas palavrinhas. Joaquim. Palavrinhas. Bora lá. GT Clube sempre. Chatear outro tempo. Dia. Pá. Tudo bem? Volta espetacular. Epá, isto está a ser muito fácil, muito fácil. Está muito calor, está muito bom tempo, não há chuva, espetáculo. Bem, até amanhã.